Este é o gado da fazenda Oiticica, no município de Nazária. Rebanho com machos e fêmeas das raças Nelore e Guzerá. Animais rústicos, criados a pasto, no campo. E o melhor, com excelente padrão genético. Este ano, no dia 20 de maio, a fazenda Oiticica realiza o 20º leilão de animais. O leiloeiro José Nogueira Bernardes, da Leilo Rural, é parceiro da fazenda Oiticica desde o primeiro leilão. Pois é, esse ano você tomou uma dimensão maior o evento por ser o 20º, quer dizer, são 20 anos de leilão que o Ribamar realiza. Começou inicialmente só ele com os animais dele, entendeu? O Zerá e Nelore. Esse ano, por ser o 20º, ele está trazendo aí uns convidados, entendeu? Que tanto na área de Nelore como na área também de equinos. Está vindo aí o Leônidas da Fazenda Vitória, na área de Nelore. Está vindo o deputado João Matos, Fazenda JM, com Gileiteiro e Girolando. E está vindo o senhor, a Fazenda Tabuleiro também é convidada a participar esse ano do evento. E na área de equinos tem a Aras Noroeste e a Aras Santa Isabel do senhor Oswaldo Mendes. Então tem uns convidados especiais por ser realmente o 20º leilão, entendeu? São 20 anos ininterruptos que esse evento acontece aqui nessa fazenda. Nós temos a honra de participar desde o primeiro. Topamos o desafio, a época que ele nos convidou que ele pensou em fazer esse leilão, e nos chamou, nos convidou para esse desafio, e nós topamos e estamos hoje aqui, já um evento consagrado, tradicional, entendeu? Na nossa região, na nossa pecuária. Padrão dos animais, condições de pagamento. Padrões excelentes. Você está vendo aqui os animais esse ano, nós tivemos um bom inverno, estamos tendo um bom inverno. Os animais deles são animais a campo, entendeu? São animais a pasto. Então, num estado nutricional muito bom, entendeu? E a condição de pagamento vai ser praticada a mesma, as condições que aconteceram anos anteriores, são 30 parcelas. Quer dizer, os vendedores, eles estão financiando os animais para os adquirentes, para quem vier aqui adquirir os animais e fazer aqui bons investimentos. Eu esqueci de falar o nome aqui de um também que está há muito tempo trabalhando aqui, que é o Merval, está fazendo a várzea do gado de leite, que é um gado excepcional, e também vai colocar animais, já vem colocando e esse ano participa também. Com 20 anos de estrada, o leilão Oiticica ganhou referência à região do agronegócio. Isso é uma marca que diferencia o leilão para quem quer investir em qualidade de animais? Com certeza. É um trabalho genético que ele fez durante esses 45 anos de seleção que ele tem, entendeu? Então isso vem aprimorando cada vez mais a sua genética, os seus animais. Então quem vier aqui adquirir animais, fazer investimentos aqui, vem adquirir animais de excelente padrão genético, tanto dele, da fazenda Oiticica, como também dos convidados. O seu Ribamar Monteiro é pecuarista notável na região. Começou criando gado da raça Guzerá e se especializou também na raça Nelore. E esse catálogo mostra bem a tradição da fazenda Oiticica. Chega a 20ª edição, o leilão de animais da fazenda. Como é que o senhor se sente ao chegar ao 20º leilão consecutivo aqui na fazenda Oiticica? Acreditar é a palavra que nós podemos empregar aqui. Nós acreditamos e começamos o trabalho com 10 fêmeas e um macho da raça Guzerá. Em 20 anos de leilões, a fazenda Oiticica já vendeu 1.500 animais. São 42 anos de experiência na pecuária. O criador Ribamar Monteiro mostra com orgulho o catálogo do primeiro leilão, realizado no dia 23 de maio de 1998. 23 de maio de 1998, nós estávamos realizando o primeiro leilão nesta fazenda e não havia tartessal. Fizemos no lance do curral esse primeiro leilão com a raça Guzerá. Predominava a raça Guzerá, né? E de importância o Guzerá.
e depois nós passamos para o Nelore. Viu? Então, veio o seguinte, acreditar no negócio. E hoje, como nós estamos completando 20 anos, nós estamos fazendo a primeira festa de comemoração desse empreendimento. A tradição do leilão Oiticica será mantida este ano, na qualidade dos animais, nas condições de pagamento, com 30 parcelas e com novidade. Nós abrimos as porteiras, convidamos nossos amigos da fazenda Várzea, Vitória, Tabuleiro, JM, Ara Santa Isabel e Noroeste. Estes são hoje os nossos convidados e que daqui para frente eles serão convidados todo ano para o gesto e diante. Né? O senhor esperava crescer tanto no leilão nessa trajetória de 20 anos? Acreditava. Acreditava porque, como eu disse, nós começamos com 10 fêmeas. E todo ano nós estamos fazendo. E nesses 20 anos de leilão, nós conseguimos comercializar 1.440 animais. Tudo está fazendo seca. Agora todos a campo. Todos a campo. Não tem coxo. A vantagem é que o animal que chega na fazenda do comprador já plenamente adaptado ao campo. Né? Esse boi sai daqui para acompanhar a vaca. Esta é a finalidade da fazenda Oiticica. É produzir animais produtivos e boi que acompanha a vaca. O senhor se sente realizado, senhor Ribamar? Muitíssimo, muitíssimo realizado, viu? Primeiro, a idade que nós estamos chegando, que é um privilégio de Deus. É verdade. Eu espero continuar ainda mais. Com certeza, saudável. 85 anos, você parece um menino. E os leilões continuarão enquanto nós tivermos condições de fazer. É uma coisa fantástica, né? Porque dificilmente você vê algum criador no Brasil que faça um leilão contínuo há 20 anos, né? E a gente tem aqui no Piauí o Sr. Ribamar fazendo um leilão há 20 anos. Começando o primeiro leilão foi feito com a maioria de Guzerá, que ele cria muito bem, como a gente pode ver aqui, fêmeas excelentes Guzerá, e os animais Nelore, que ele já começou depois, com a base do Lorival Parente, né? Que são animais também fantásticos. Você já adquiriu animais do leilão? Sim, adquiri fêmeas, adquiri machos, né? Essa base da VR, que era a base do Lorival, que depois o Sr. Ribamar comprou, são animais fantásticos, de alta fertilidade, e foram animais que foram trazidos do Brasil, foram pioneiros trazidos da Índia para o Brasil. Né? A criação a campo é uma vantagem para quem compra? Não tenha dúvida. Eu venho dizendo para o Sr. Ribamar, quem vier comprar no leilão do Oiticica no dia 20 de maio, vai comprar animal verdadeiro. São animais que saíram do campo, direto para a pista de venda. Então são animais verdadeiros para criadores. Para um animal, você tem um animal para você fazer um melhoramento genético. São esses animais aqui.